O mundo está se transformando. Se o mundo está sendo transformado pela tecnologia, a Abrascom participa da transformação digital aqui no nosso país. A Abrascom é uma entidade que reúne as principais empresas de tecnologia da informação, uma entidade que escuta toda a sociedade. E aqui a gente consegue levar temas e pleitos para o governo para serem discutidos, para que esse ambiente de negócio seja favorável para a atração de investimentos e para o desenvolvimento de políticas públicas. Outro papel importante é a geração de informação e de inteligência sobre o mercado de TIC no Brasil. Nós temos uma área que gera relatórios, gera pesquisas, gera informação que são usadas tanto pelo setor privado como por agentes públicos para tomada de decisão, formulação de políticas e tudo mais. E a gente procura trazer os especialistas das empresas para construirmos posicionamentos de consenso que reflitam a visão da indústria a respeito desses temas. Eu acredito que a associação com a Abrascom permite justamente troca de ideias e experiências. É através da associação com a Abrascom que a gente consegue fazer o que eu chamo de dividir as informações e fazer com que a maré suba. E quando a maré sobe, todos os barcos navegam. Então é um fórum para toda empresa que usa muito tecnologia, participe e discuta. Com isso, a gente ganha força e consegue apoio do governo para as grandes mudanças. Nós temos uma iniciativa chamada Trabalho Ético. É uma carta de princípios onde a Abrascom elenca os diversos princípios norteadores do trabalho ético no Brasil. O que a Abrascom defende é a contratação formal, a relação formal com seus funcionários. Isso é um movimento muito conectado ao ESG, de fazer a governança correta, de fazer o impacto social correto. O mercado, ele tem hoje uma necessidade de mão de obra e tem uma escassez de mão de obra que é importante no segmento de TI. Nós temos como objetivo fomentar a capacitação e a geração de mão de obra em alta escala. Para isso, obviamente, nós precisamos do apoio da iniciativa pública e estamos trabalhando em frentes que têm como objetivo viabilizar a condução desses programas e a formação de profissionais em grande escala. A Abrascom está levando uma proposta de um plano estratégico para tecnologias digitais no Brasil, com uma visão de longo prazo e uma visão de Estado, e um plano envolvendo todos os atores, do governo, iniciativa privada, academia, instituições de pesquisa, de ensino, ONGs, enfim, todos esses atores para trabalharem no que a gente considera que é fundamental para o Brasil, que haja efetivamente uma articulação para gerar e executar uma estratégia de longo prazo para o desenvolvimento e uso das tecnologias digitais no Brasil. Então, essa é uma proposta não apenas da Abrascom, não apenas do setor de TIC, mas entendemos uma proposta de toda a sociedade do Brasil para trabalhar efetivamente com uma visão de longo prazo para que o Brasil realmente use as tecnologias digitais para impulsionar o seu crescimento e a inclusão social. Essa pauta ela é tão estratégica para a entidade que ela está inserida, num plano de Brasil digital, pensando a longo prazo, e passa justamente por essa agenda de formação de talentos. A Abrascom tem algumas iniciativas bem importantes. Então, uma delas é o TechMe, é uma iniciativa onde a gente tenta levar para os jovens, para as pessoas que estão em transição de carreira, quais são as oportunidades que o setor de tecnologia oferece, tanto em termos salariais como em desenvolvimento de carreira. A gente tem um canal do TechMe, tanto no Instagram como no YouTube, e a gente leva conteúdos. E o papel das empresas de TI associadas e coligadas dentro da Abrascom é muito importante como orientadora, como preparadora, como indicadora das tecnologias e da infraestrutura que será necessária para o Brasil estar bem posicionado nesse momento futuro. A Abrascom é fundamental para que a gente possa ter um alinhamento de visão, levar para as nossas empresas e, ao mesmo tempo, para a sociedade, uma visão de como a tecnologia pode fazer a diferença na sociedade. É uma entidade que sempre está disposta a realmente a colaborar para o crescimento da tecnologia da informação e comunicação. Eu acho que esse é um grande legado que nós queremos deixar para um Brasil mais competitivo.